Racismo na FGV. Após seis anos, o estudante Chega! da faculdade FGV, Gustavo Metropolo, foi condenado três vezes pelo crime de racismo. O Guga, esse rapaz, a gente tem a imagem, tem o print aí do que, que ele falou? Ele foi num grupo de WhatsApp, faculdade, postou a foto de um outro estudante negro em 2018, comentando o seguinte: Achei este escravo aqui no fumódromo. Quem for o dono, me avisa. Estudante da FGV, o réu negou a autoria do crime e disse que teve o celular, não sei o porque a Laura não escreveu o resto do roteiro, mas deve ser furtado, roubado, alguma coisa assim. <laughs> e ele foi condenado na esfera criminal, civil e administrativa. Na criminal, a pena foi de dois anos de reclusão e dez dias multa, né? Ou seja, ele não vai ser preso, porque pena de menos de quatro anos de regime fechado, você não vai preso. As duas condenações cíveis a pagamento de multas para o João Gilberto, que é o jovem aí que foi ofendido e agredido de forma racista pelo Gustavo. Não tem a cara do Gustavo Metropolo. Gustavo Metropolo, acho que merecia se até a carinha deles, posta. Não acho que a gente tem que mostrar? de. 120 mil reais de multa tomou o rapaz. Um lugar. Assim é bom ter tomado. Tem que se ferrar fogo nos racistas. É Mas é pouco, né? Dois aninhos só, não é nada. de cadeia, 120 é Com conto. A teta desse. Lógico, lógico. Esse é o trouxa. É o metrópole Esse é o panaca. O Chico Pinheiro tem um que... recado pra ele. Que acha Você mesmo um lixo. Qual? Qual o recado? Você Esse é, um é o lixo. Esse é o lixo, velho. É o que dizer de alguém que faz um comentário absurdo desse.